This video is brought to you by Jab.se, the lead supplier of MMA gear in Scandinavia. BetSafe.com, Europe's only online betting site for MMA. Sisu Mouthguard. Stronger. Thinner. This is the game changer. This is Marcus Corva with Studio MMA and MMA Net, and we're here in Mandalay Bay, Las Vegas, for UFC 156 with Eric Silva. Eric, you were supposed to be on this card facing Jay Heron. You pulled out because of injury. How are you feeling? Você era para lutar nesse UFC, mas você se machucou. Como é que você se sente? Bom, eu fiz de tudo para não poder sair do card, né? Eu vim para acompanhar o nosso parceiro de treino, Rogério Minotouro, né? E, poxa, como eu estaria nesse card e, infelizmente, me machuquei, eu acho que no sábado, quando eu estiver ali na plateia, ali, assistindo as lutas ali, vai me dar um aperto no coração, porque, com certeza, eu queria muito estar ali em cima e estar lutando. I really didn't want to pull out of the fight, and it was unfortunate that I got injury. But I'm here to support and help the team Nogueira and also Rogério Nogueira. But I think when I be Saturday, right there at the fight, you know, people will know that I'm ready for the next opportunity. And I'm here to support our team. And unfortunately, I got injured. Now, Jay Heron was supposed to have been the opponent, and you had to pull out because of an injury. Coming back from your injury, do you want Jay Heron again, or does it not matter who they put in front of you? Yeah, se você, quando você voltar e ficar normal, importa para você lutar com ele ou com qualquer outro? Ah, na verdade, eu não escolho muito adversário. Eu gosto de lutar, é o que eu mais gosto de fazer. E, poxa, eu tive uma conversa com o Lorenzo lá em São Paulo, no UFC São Paulo, e ele me perguntou se eu estaria pronto em abril. Eu disse que em abril eu estaria 100%. Eu ainda não sei o que o UFC planeja, mas com certeza, se eu tiver que lutar em abril, eu vou estar muito bem preparado. I am, you know, doesn't matter to me who I fight. You know, I was ready for the fight, like again he said, that he got injured. But he had a little conversation with Lorenzo right there in São Paulo, and asked him if he would be ready in April. I mean, so he said that you know, for him, no matter would be the opponent, that it would be a pleasure to fight anyone. So you want to be, or is it confirmed that you will be fighting in April? Está confirmado que você lutou, que vai lutar em abril? O Lorenzo perguntou se eu estaria pronto, eu disse que sim. Ainda não me confirmaram nada, não chegou nada para mim. Eu não sei o que o UFC planeja para mim, mas se eles precisarem de mim para abril, conforme ele me perguntou, com certeza eu vou estar pronto. Yeah, it was nothing confirmed. He only asked if he was ready to be in April. He'll be ready. He said yes, but it was not confirmed. But if you come across that you make a decision, you'll be ready for that. Now, in your last fight, you showed dedication, amazing skill, and you were taken out to deeper waters than you have before. You showed a lot of resilience and heart. Have you trained differently? What did you take with you from the last fight? Na última luta você mostrou garra, se mostrou todo o teu potencial da luta. Você acha que faltou alguma coisa nessa última luta que você podia ter feito melhor para a luta ter sido melhor? Ah, com certeza. Eu acho que eu fiz o meu camping da melhor forma possível. Treinei bastante. Eu tenho certeza que eu pequei um pouco na minha dieta. Eu deixei para perder muito peso em cima da hora, né? Mas isso não quer dizer também que devemos tirar o mérito do John Fitch, que é um excelente atleta e fez um lutão. Mas um erro que eu cometi foi o erro na perda de peso, e é uma coisa que eu não quero cometer mais na minha carreira. He felt that he did a very good camp. But he felt that one thing that was missing, that he lost so much weight, and not taking the credit of some Fitch, that is an excellent fighter. But one thing that he will not do again, that he feel a little bit was a hero to lose so much weight, and then the next time he will do something different. How much did you lose? Quanto você perdeu?
Foram 20 quilos no total no período de 2 meses. E sendo que eu tirei 10 quilos de um dia para o outro. It was about 20 kilograms in 2 months, and then almost close to the fight, almost around 10. So right there you see that even to be athlete, whatever, you know, it's such a hard dedication for all others fighters. People don't understand when you see the final fight, but what you go through losing weight is a tough one. Would you like a rematch with John Fitch? Você quer ter um revanche com o cara? Não é uma coisa que eu pretendo agora, né? Eu quero estar subindo a cada degrau, mas eu também não posso dizer que futuramente possa acontecer. E se acontecer, eu vou estar muito bem preparado, porque a minha pretensão é ganhar lutas, a pretensão dele também. Se isso acontecer, eu ganhando, ele ganhando, consequentemente a gente vai se enfrentar lá em cima, de qualquer forma. Yeah, right now in the moment is not something that he really wants to do, but eventually he wants to go up in a ladder to see whatever they give the opponents. But eventually, if they have to come and rematch again, he'll be there, ready for. Last question for you: prediction for Lil Nog against Rashad Evans, and also Jose Aldo versus Frankie Edgar. O que você acha da luta entre o Nog? E o Richard Evans e o José Aldo e o cara? O Rogério, eu estive acompanhando bastante os treinamentos com ele. Uma coisa que impressiona bastante a todos da equipe é o condicionamento do Rogério. O Rogério está muito bem condicionado, treinando bastante. Treinou bastante o wrestling. Eu trouxe um russo para estar treinando com a gente. Ele ajudou bastante nesse treinamento com o Rogério. E por ele ser canhoto, eu estou confiando bastante na mão dele e no boxe do Rogério. He said that he was a part of the camping to train. He feels the Rogério is very confident. We had a part of a camp, many top wrestlers worldwide, and he said that Rogério is to be a left-hander. You know, he has all the possibilities. That he feels very confident. Rogério do good. And former Black House member. Jose Aldo, who's the team fellow countryman, predictions against Frank Edgar? O Jose Aldo, que era um ex do time da gente, da Black House, o que você acha da luta deles? Ah, não, com certeza. O Jose Aldo também, ele é um fenômeno, né? É lógico, ele vai pegar um oponente muito duro e por mais que, poxa, nós, como nós somos brasileiros, a gente está torcendo pelos brasileiros, mas eu acho que o José Aldo, ele tem nessa categoria, na categoria de 66, ele está sobrando bastante, ele tem muitas armas. Ele não tem só o jiu-jitsu muito bom, ele tem um Muay Thai muito bom. Ele é muito rápido, ele é muito ágil e muito forte para essa categoria. Definitely we all cheering for all the Brazilian to be Brazilian. We want all the Brazilian to be the best they can be. But it seems José Aldo, he has so many different skills, so many weapons, the jiu-jitsu, the multi, the boxing, everything. And he said that, like myself and everybody else, we hope the best that he can do and win this fight. Thank you very much for the time. Muito obrigado. Thank you for the translation. Yes, yes. Looking forward to seeing you back in April. Thank you. Programmet presenteras av Betsafe.com.